Começar mais uma aula de esquinete. Ele vai trabalhar a passagem de guarda, joelho na barriga. Está fazendo um aquecimento, uma polichinela. Pescoço, para cima e para baixo, um lado para o outro. Beleza? Como eu falei, a gente vai estar trabalhando passagem de guarda, entrando o joelho na barriga. Vou dar o amigo aqui para me ajudar, o Albert. Só ficando deitado e vai fazer a posição. Fica deitado, você vai ficar deitado. Você vai estar fazendo uma guarda aqui, como se eu estivesse em pé. Você quer guarda, você vai movimentar e vai acompanhar para não deixar, eu chegar do lado dele aqui. Então eu vou estar fazendo a pegada na altura do joelho e a altura na calça. Vai estar fazendo pegada numa mão ali. Agora está dificultar a minha passagem. Entendeu? Então começa nessa pegada aqui. Se eu ficar muito perto aqui, vai segurar minha perna e pôr no chão lá. Só tem que manter meu pé distante. O que eu vou fazer? Eu vou forçar ele indo para trás. Vou jogar a perna dele do lado. Vou avançar. Vamos do joelho na barriga. Vou fazer esse movimento de um lado e do outro. Esse movimento aqui, sempre com o joelho, mobilizando ele aqui. Beleza, então? Virar para frente, joguei, joelho na barriga. Do outro lado, joelho na barriga. Aí tem outras formas de estar passando,
está ensinando em outra aula, é cruzando aqui por cima, chegando na mesma posição. Ó, passou o pé aqui, vem na barriga. Fazer mais uma lá. A gente tem pressão no quadril, sair de lá. Pressão no quadril, sair de lá. Vamos fazer de 10 a 15 repetições. Beleza? Cruz.